Oi família, bem-vindo ao nosso canal, estamos aqui com a Ana. Oi família, tudo bem? A Júlia. Oi família, tudo bem? E o Miguel. Oi família, tudo bem? Nós estamos, já deixa o seu like, bem-vindo ao nosso canal, né? Já deixa o seu like, se inscreva para fortalecer o canal. E a gente está indo no shopping comprar o que, Júlia? Vídeo. Chegamos no shopping? Estamos no shopping? No shopping? No shopping? O que nós vai comprar, Ju? Vegetais. Feed Estamos à toys? busca do Vegetais. Então bora. Fogo. O que você tá com medo? Eu tô com medo eu tenho medo de Você elevador. travar o elevador? Ai pai, não fala isso. O que nós vai comprar pra você, amiga? Hein, amiga? O que nós vai comprar pra você? O que nós vai comprar pra você? Luca! O Luca? Você quer o Luca? Vamos ver se nós achamos o Luca. Olha o que tem aqui hoje. Aventura na floresta. Eu posso ir também depois, pai? Ah, hoje não. Hoje nós veio atrás de quê? Vegetais. Então, vamos atrás de Feed Toys, não é verdade? Vamos subir lá pra Mona Fila. Vamos atrás de Feed Toys. Olha a floresta. Não vamos na floresta hoje. Vamos aonde? Vamos ali na Re-Happy. Um pop de 40 reais. Um Poppet. Não vai ver o outro. Como que é o nome? Ah? Como que é o nome? Feed Toys? Como que agora é Poppet? É Poppet ou Feed Toys? O que é? Vegetais é um monte de brinquedo. E Ah. pop é aquele negócio. Chegamos. Nossa, Miguel. Olha, Hot Wheels. Hot Wheels. Olha o tamanho desse Hot Wheels, cara. Olha, eu lembro desse carrinho. Você lembra? Eu queria perguntar pra você. Já sabemos o que comprar. Nossa. Nem Gente, acabamos de sair da loja da Re-Happy. Não tem Feed Toys nem o Poppet. É Poppet, né, Ju? Esgotou. Não tem mais, esgotou o negócio. Não sabia que era tão procurado assim não, hein? Um simulador da Ferrari, da Fórmula 1, um simulador de moto. Olha que da hora. Legal, né? É, deve ser bem nossa. Olha que da hora essa Fórmula 1. Que é um simulador. qual que é a Hã? mãe largou e... É, tá no controle, Ju. Viu que da hora? Agora nós viemos na Americanas, né, Júlia? Vamos ver se aqui tem. Vamos ver se nós achamos. Será que vai ter aqui, Júlia?
Gente, é difícil de achar esse negócio. Ô, Júlia, o que é esse cubo mágico aqui? Não é? Não. Esse aqui não é. Na verdade, esse aqui é um Fidget Toys, mas não é aquele cubo mágico. Não é? É, mas... Ah, tá, entendi. Então vamos atrás. Cubo mágico. Saindo da Americanas. Não tem também. Tem, Jô? Tem outro lado. Esse aqui é o Stitch. Ai, moço. Ah. Deixa eu ver esse negócio aqui. Nossa, isso aqui é estranho, esse troço aqui, né? Ó. Isso aqui aperta, isso aqui é mais gostoso, pai. Aperta aí pra você ver. Gente, agora eu tô muito feliz que a gente achou o Poppet. Achamos o Poppet. A gente sabe que a gente vai andar mais em outras lojas pra ver se tem outro tipo de modelo. Porque aquela ali tinha bem pouquinho, tá tudo esgotado. Aí isso aqui pra apertar, isso aqui Ah, achamos mais aqui na loja Brinquedos Legal. Aqui, achamos. Olha o tanto. Olha esse gigante, pai. Esse aqui é um gigante, esse aqui é mais gostoso. Ó, tem esse aqui de borboleta. Esse aqui que é o tal do cubo mágico? Ah, esse é esse aqui que brilha no escuro, pai. Ah, esse que brilha no escuro? É. Ó, esse aqui também brilha. Esse aqui é o coração. Olha o tanto aqui. Achamos um monte de unicórnio. O que mais tem aí? Tem esse, Ó, Miguel, tanto aí, Miguel. esse. Júlia querendo todo. Miguel, qual é? E esse aqui. Não. E tem um de borboleta. Tem? Tem. E tem muito mais, tem jacaré. Então vamos ver se nós achamos mais lá pra dentro. Tá mais molinho que essa não tá aqui. Tá. Tem pato também. E esse pato é bem molinho, pode dizer. Não é esse, Ju? É aqui, ó, tá aqui, ó. Vamos levar qual então? Ai, cara, agora eu tô em dúvida. Ó, tem esse aqui, que é um povo do humor pop. Tem esse aqui. Ai, pai, tem um monte. E o Miguel? Ele quer um carrinho. Você quer um carrinho, Miguel? Você, Júlio? Vai, Júlio. Ah, tem um monte. Miguel, gostou da tua Nerf? Sim, da minha neve. Olha que eu consigo fazer. Olha É. que quentinho, ficou gostoso pra andar dentro de casa. Ah, a Ana já quer ver pantufa já, um negócio de véio já. Né, Júlia? Tá contente com teus Pop Cheese e teus Feed Toys? Gente, eu peguei um urso, mas ele tava meio furado embaixo. É uma coisa horrível. A gente vai trocar por um cubo mágico que tá muito caro. Então tá bom. E o Miguel tá com a Canuff. Gente, estamos saindo daqui da loja de brinquedos e... Feed Toys? Comprou? Aê! Miguel, o que nós comprou pra você? Canuff! Isso aí, dá tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Super beijo. Deixa o Dá like. tchau pro pessoal. Dá tchau pro pessoal. Tchau. Dá tchau pro